gente fez um grande jogo contra o Fortaleza no último jogo da Copa do Nordeste, mas não ficamos felizes com o resultado. E a gente sabe que a gente precisa melhorar, a gente precisa sempre estar numa excelência. A gente sabe que não fez um grande jogo ontem, mas o resultado foi o mais importante, foi 2-0, uma retomada. Creio que era um adversário, um confronto direto. Hoje a gente dorme na liderança, então isso é importante para nós, para a nossa caminhada aí. E espero a gente estar bem para o jogo de sexta-feira também, que vai ser um jogo muito difícil. É, a gente já viu muitas das vezes um time com um a menos fazer frente com o time que está com um a mais. Eu creio que a gente conseguiu se acertar ali dentro de campo. O começo, eu falo que o começo do segundo tempo não foi tão bom também, mas a gente se encontrou. E logo aos 4 minutos a gente acha o gol do Augusto, que é muito importante, e deu uma tranquilidade a mais. A gente conseguiu mexer o time do Globo, e eu fui feliz também com a bola parada ali de fazer o segundo gol. Então a gente fica feliz por isso, e a gente sabe que a gente precisa melhorar, mas que a gente está no caminho certo também. É, eu acho que não só para mim, mas para todos também, o principal ponto é os três que vêm pela frente, né? Então a gente tem que pensar primeiro agora no Potiguar e depois seguramente pensar nas outras duas equipes, mas vamos jogo por jogo, que a gente tem que encarar todos os jogos, como você falou, uma decisão. Então que a nossa decisão possa ser contra o Potiguar e a gente possa ter os três pontos ali, que vai ser muito importante. É, foi um caso totalmente diferente, né? A gente pega um Fortaleza, um time de Série A, onde eles propõem jogo e a gente estava bem arrumado, e a gente pega um Globo onde a gente tem que propor jogo e a gente não começa tão bem, mas eu creio que a gente terminou da maneira que a gente esperava. Como eu falei, a gente está num crescimento, é o segundo jogo depois da retomada do Covid, então a gente sabe que a gente precisa melhorar e a gente vai melhorar, e eu creio que nas decisões a gente vai estar preparado aí, porque eu creio que tem grandes decisões para o América nesse ano aí.